Aí, como é que tá o Nordeste aí? Maravilhoso! Bom demais! Isso aí! Olha os noivos! Isso que é noivado, hein? É bom guardar mesmo! Isso que é noivado, hein? And baby, you're all that I want when you're lying here in my arms. Bom demais. I'm finding it hard to be.